Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, espero que estejam todos bem. Você chegou por aqui no canal de Nova Moraes Crochê, mas ainda não é inscrito, eu já vou pedir aí, né, que você se inscreva no canal, ative as notificações, tá? E se você já é inscrito, eu peço aí que você curta, comente, compartilhe os nossos vídeos, legal? Meus amores, hoje vou fazer com vocês aqui este lindo centro de mesa. Olha que coisa mais show! Que ficou esse centro de mesa, gente. Para fazer esse centro de mesa, vou utilizar essa sobrinha aqui, ó, desse fio é Bella Fashion, tá? Verde, que está combinando aqui com as minhas unhas, olha, certo? E essa sobrinha do fio vermelho Bella Fashion também, tá? E vou estar utilizando aqui a agulha 1,75. Então, amores, um centro de mesa bem fácil de fazer, mas que fica a coisa mais linda do mundo. Olha isso. Olha aqui esses detalhes, tá? Então, vamos lá para o passo a passo. E aí, eu já peço para você. Já gostou aqui da entrada do vídeo? Então, ó, já deixa um like aí para não esquecer, tá joia? Então, vamos lá. Vamos começar aqui com o nosso passo a passo. Então, eu vou começar aqui fazendo uma laçada inicial. E vou fazer aqui no total 16 correntes. Então, uma, duas, três, quatro, cinco. Vou fazer no total 16 correntes. Bem, então, aqui trabalhado as 16 correntes, eu venho aqui na primeira e vou fechar esse círculo aqui com um ponto baixíssimo. Fica assim. Subo aqui uma, duas, três correntes e vamos trabalhar aqui dentro desse círculo 32 pontos altos. Então, aqui eu já tenho três, quatro, cinco. Vamos trabalhar no total 32 pontos altos. Bem, então aqui eu trabalhei meus 32 pontos altos. Chegando aqui no finalzinho, eu conto uma, duas na terceira corrente, ó. Uma, duas na terceira corrente, eu encerro aqui com um ponto baixíssimo. Então, fica assim. Agora, eu subo uma, duas, três correntes, me equivale pelo primeiro ponto alto. Venho no ponto da frente, trabalho um ponto alto, no ponto da frente, faço um ponto alto. Depois de fazer três pontos altos, um ponto para cada um ponto da base, faço uma, duas, três correntes, pulo um ponto, venho no próximo, trabalho um ponto alto, no próximo um ponto alto, no próximo um ponto alto. Então, nós vamos criando esses grupinhos aqui com três pontos altos separados por três correntes, pulando um da base. Faço uma, duas, três correntes, pulo um ponto, venho no próximo, trabalho um ponto alto, no ponto da frente, um ponto alto, no ponto da frente, um ponto alto. Faço três correntes, pulo um da base e vou repetir. Então, vamos fazer dessa forma aqui por toda a volta. Bem, então, aqui eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito grupinhos com três pontos altos separados por três correntes, pulando um da base. Chegando aqui no final, eu faço uma, duas, três correntes, conto aqui uma, duas, na terceira corrente, eu encerro essa volta com um ponto baixíssimo. Ó, então, ficou assim. Agora, eu subo aqui uma, duas, três correntes, que já me equivale por um ponto alto. Volto aqui no mesmo ponto, trabalho outro ponto alto. Trabalhei dois pontos altos juntos. Venho aqui no ponto do meio, trabalho um ponto alto. No último ponto, eu faço dois pontos altos juntos. Então, nosso grupinho agora ficou com cinco pontos altos. Dois trabalhados no primeiro, um ponto sobre ponto no ponto do meio e no último ponto, dois pontos altos. Faço uma, duas, três correntes.
Venho aqui no meu primeiro ponto, trabalho dois pontos altos juntos. No segundo ponto, trabalho um ponto alto sozinho. No último ponto, dois pontos altos juntos. Certo? Faço uma, duas, três correntes. Venho no meu primeiro ponto do próximo grupo, trabalho dois pontos altos juntos. No próximo ponto, trabalho um ponto alto sozinho. E no último ponto, dois pontos altos juntos. Então, vamos fazer dessa forma, ó, por todos os grupos, tá? Faz uma, duas, três correntes e repete. Então, vamos fazer assim por toda a volta. Bem, então, aqui, ó, para finalizar toda a volta, eu fiz três correntes. E aqui na terceira corrente, eu encerro com um ponto baixíssimo. Uma, duas, na terceira corrente. Tá ficando assim. Agora, subo aqui. Uma, duas, três correntes. Já me equivale pelo primeiro ponto alto, venho aqui no mesmo ponto, trabalho outro ponto alto. Vou no ponto da frente, trabalho um ponto alto sozinho. No ponto da frente, um ponto alto sozinho. No ponto da frente, um ponto alto sozinho. No último ponto, eu faço dois pontos altos juntos. Ó, então, fica assim. Agora, ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete pontos altos. Faço três correntes, uma, duas, três. Venho aqui no meu primeiro ponto alto, trabalho dois pontos altos juntos. No próximo ponto, trabalho um ponto alto sozinho. No próximo ponto, um ponto alto sozinho. No próximo ponto, um ponto alto sozinho. E agora, no último ponto, eu faço dois pontos altos juntos. Então, essa nossa volta será dessa forma, tá? Em todos os grupos, vamos trabalhar sete pontos altos. Dois pontos altos juntos no primeiro, o segundo, o terceiro e o quarto, trabalha sozinho. No último, faz dois pontos altos juntos. Faz três correntes, vem no próximo e repete. Então, vamos trabalhar assim por toda a volta. Bem, então, a quarta volta totalmente finalizada, ó. Agora, vamos para a próxima volta. Subo aqui as três correntes. Uma, duas, três. Venho aqui no mesmo ponto alto, trabalho um ponto alto. Então, fiquei com dois pontos altos juntos. Vou no ponto da frente, trabalho um ponto alto sozinho. No próximo, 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 um ponto alto sozinho. E agora, no último ponto, eu trabalho dois pontos altos juntos. Então, agora, eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos altos. Faço uma, duas, três correntes. Venho para o próximo grupo e vou repetir. Trabalhando o primeiro ponto alto, trabalho dois juntos. E sigo fazendo ponto alto sozinho até o último ponto, onde, novamente, vamos aumentar trabalhando dois pontos altos juntos. Então, cheguei aqui no meu último ponto alto, trabalho dois pontos altos juntos. Então, novamente, trabalhei no primeiro ponto dois juntos e no último ponto dois juntos. Então, fiquei novamente com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos altos. Faço três correntes, vou para o próximo bloquinho aqui, ó, e vou trabalhar da mesma forma, tá? Então, nós vamos seguir fazendo uma, duas, três, quatro, na quinta volta, ó, totalmente assim, tá? Da forma que mostrei pra vocês. Bem, meus amores, então, aqui pra finalizar a quinta volta, fiz três correntes e na terceira vou encerrar com um ponto baixíssimo. Ó, então, tá ficando assim. Bem, aqui é o seguinte, nós vamos fazendo esses aumentos aqui, ó, tá?
por uma certa quantidade. Vou fazer da mesma forma algumas voltas mais, certo? Sempre aumentando no primeiro ponto e no último ponto. E sempre colocando aqui, ó, três correntinhas de separação de um grupinho para outro, tá? Então, vou apenas aumentar mais aqui as carreiras e já volto com vocês para dizer quantas carreiras eu fiz e quanto ficou aqui de aumentos em pontos, tá? Então, vou dar uma adiantada mais aqui e já volto com vocês. Bem, então aqui, ó, aumentando os pontos, estamos aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 voltas. Então, fazendo aqui, concluindo 10 voltas, aumentando os pontos, eu fiquei no total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 pontos altos, tá? Então, agora, bem, se você quiser fazer maior o centro aqui do seu trabalho, você vai aumentando mais pontos, tá? Vai fazendo mais voltas e aumentando mais pontos aqui. Eu, no total, fiquei com 10 voltas e 19 pontos aqui de aumento. E sempre aqui com três correntes de separação. Agora, nós vamos começar a diminuir, tá? Então, vamos lá. Finalizei aqui com um ponto baixíssimo. Vou vir aqui, ó, no ponto da frente, ó, vendo no ponto da frente, trabalho um ponto baixíssimo, tá? Depois de fechar aqui na terceira corrente, vim para o segundo ponto, fiz um baixíssimo. Subo uma, duas, três correntes. E vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto até o penúltimo ponto. Então, venho aqui no ponto da frente, trabalho um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E vou seguir fazendo ponto alto sobre ponto alto até o penúltimo ponto. Ó, então aqui eu segui trabalhando ponto alto sobre ponto alto até o meu penúltimo ponto. Então, o último ponto eu não vou trabalhar. Eu faço aqui uma, duas, três, quatro correntes. Venho aqui, ó, nessas três correntes, faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro correntes, cinco correntes, perdão. Vou pular aqui o meu primeiro ponto do grupinho e venho já a partir do segundo. E vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto até chegar no penúltimo ponto alto. Então, pulei o primeiro ponto e vou trabalhar até o penúltimo. Então, aqui eu cheguei novamente aqui no penúltimo ponto. Então, pulei o primeiro e não vou trabalhar o último ponto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Venho aqui, ó, no espaço de três correntinhas e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou pular o primeiro ponto, a partir do segundo ponto, vou trabalhar da mesma forma que falei aqui para vocês, ó, tá? Então, vamos fazer assim por toda a volta. Bem, então, segui fazendo, ó, da forma que falei para vocês, tá? Agora, chegando aqui no final, eu fiz aqui o penúltimo ponto alto, fiz cinco correntes, prendi aqui com um ponto baixo. Agora eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. E para encerrar a volta, eu vou na terceira correntinha e encerro essa volta. Então, já fizemos a nossa primeira carreirinha aqui de diminuição, tá? Vamos para a próxima. Depois de encerrar aqui com um ponto baixíssimo, venho aqui no meu segundo ponto, trabalho um ponto baixíssimo. Subo uma, duas, três correntes. Venho no ponto alto da frente, trabalho um ponto alto. No ponto da frente, um ponto alto. E vou seguir fazendo ponto alto sobre ponto alto até o penúltimo ponto. Ó, então aqui eu trabalhei até o meu penúltimo ponto.
Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Venho aqui nessa alça, trabalho um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Venho na próxima alça, trabalho um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Laço minha agulha, pulo o primeiro ponto. A partir do segundo, vou trabalhar novamente ponto alto sobre ponto alto, até chegar lá no penúltimo ponto. Então, meus amores, nosso trabalho será dessa forma, tá? Aqui já estamos na segunda carreira de diminuições. Agora, vamos seguir para a segunda, vamos finalizar a segunda e vamos seguir fazendo da mesma forma, diminuindo um ponto no início e um ponto no final, até totalizar aqui, ó, três pontos altos, igual iniciamos, tá? Então, quando finaliza aqui a diminuição de um lado e do outro, faz as cinco correntes, prende com ponto baixo. Cinco correntes, prende com ponto baixo, cinco correntes, vai para o próximo grupo. E assim vamos aumentando, vamos diminuindo aqui os pontos altos e aumentando aqui essas alças, tá? Então, é bem simples, eu vou dar uma adiantada aqui no meu trabalho. Quando eu chegar apenas com três pontos altos, igual iniciamos aqui, eu volto com vocês. Bem, então aqui, ó, segui diminuindo os pontos, tá? E finalizei aqui com três pontos altos, igual iniciamos aqui. E aqui fizemos o aumento dessas alças, ó, com cinco correntes, tá? Então, ficou desse jeito. Agora, vamos continuar aqui. Fechei aqui na terceira corrente com um ponto baixíssimo, venho aqui nesse ponto do meio e faço um ponto baixíssimo. Subo uma, duas, três correntes, que me equivale por um ponto alto. Laço minha agulha, volto no mesmo ponto e faço um ponto alto sem terminar. Ó, fiquei com duas laçadas. Agora, eu fecho tudo junto. Então, eu trabalhei dois pontos altos aqui, fechando junto. Faço uma, duas, três, quatro correntes apenas, tá? Vamos trabalhar com quatro correntes agora. Venho aqui na alça, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes. Vou na próxima alça, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes. Na próxima alça, um ponto baixo. E vamos seguir fazendo até chegar lá no grupinho de três pontos altos. Então, segui fazendo aqui, ó, as alças com quatro correntes agora. Chegando aqui, eu faço uma, duas, três, quatro correntes e vou repetir. Venho aqui nesse ponto do meio, trabalho um ponto alto sem terminar, laço minha agulha, volto no mesmo ponto e faço um ponto alto sem terminar. Fiquei aqui com três laçadas na agulha, passo todos. Uma, duas, três, quatro correntes e vou seguir fazendo aqui as minhas alças. Chegando lá nos três pontos altos, vamos fazer da forma que fizemos aqui, tá? Ó. Então, vamos fazer dessa forma aqui por toda a volta. Então, eu vou finalizar aqui essa volta e já volto com vocês. Bem, então, aqui, ó, trabalhei por toda a volta da forma que falei para vocês, tá? Ó. Agora, chegando aqui no finalzinho, na terceira corrente, eu fechei com um ponto baixíssimo e cortei o meu fio. Que agora eu vou usar esse tom de verde aqui, ó, tá? Se você vai permanecer aí com a mesma cor, depois de fechar com baixíssimo, você corre com baixíssimo aqui para essa alça, ó, e vamos começar a próxima volta. Então, eu vou pegar aqui o verde, fio aqui na alça e vou prender o meu fio. Agora, já vou aproveitar, vou prender aqui, ó, essas duas perninhas aqui de fio, tá? Ó. Vou juntar aqui e já vou prendendo. Bem, então, aqui eu vou subir uma, duas, três correntes e vou trabalhar aqui nessa alça quatro pontos altos.
Com as correntes que subimos, já temos dois, três e quatro. Certo? Tá até, ó, na cor do meu esmalte. Bem, feito isso aqui, sem fazer correntinha nenhuma, ó, já venho na próxima alça, trabalho quatro pontos altos. Três e quatro. Ó, vai ficando assim. Laço minha agulha, venho na próxima alça, trabalho quatro pontos altos. Laço minha agulha, venho na próxima alça, quatro pontos altos. Dessa forma, nós vamos fazer por toda a volta, tá? Trabalhando quatro pontos altos. Depois de finalizar os quatro pontos altos, laça a agulha, vai na próxima alça e vai repetindo por toda a volta, tá? Então, vou fazer quando chegar aqui, ó, no finalzinho, eu já volto com vocês. Bem, então, finalizada aqui essa carreira, ó, trabalhando apenas pontos altos, fechei aqui na terceira corrente. Venho com o baixíssimo aqui no segundo ponto alto. E subo aqui uma, duas, três correntes, que já me equivale por um ponto alto. Volto aqui no mesmo ponto e faço outro ponto alto. Faço uma correntinha, volto aqui no mesmo lugar e trabalho mais dois pontos altos. Então, aqui eu formei um leque, ó. Dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Tudo no segundo ponto alto. Agora, eu pulo aqui um, dois. No terceiro ponto, eu trabalho um ponto alto, sem fazer correntinha nenhuma, tá? Depois que finaliza o leque, já vem aqui e faz, conta um, dois, no terceiro ponto, faz um ponto alto. Sem correntinha nenhuma, laça a agulha, conta um, dois. Vem aqui no terceiro ponto e repete, faz um leque. Dois pontos altos, uma correntinha e no mesmo ponto, dois pontos altos. Ficando assim. Sem fazer correntinha nenhuma. Conto um, dois, no terceiro ponto, eu trabalho um ponto alto. Laço minha agulha, conto um, dois. No terceiro ponto, eu vou repetir um leque, trabalhando dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Vai ficando dessa forma. Laço minha agulha, conto um, dois, no terceiro ponto, faço um ponto alto. Laço minha agulha, conto um, dois, no terceiro faço um leque. E vai ser dessa forma essa nossa volta, tá? Ó, faço dois pontos altos, uma correntinha e no mesmo ponto mais dois pontos altos. Certo? Laço minha agulha, conto um, dois, no terceiro ponto faço um ponto alto. Depois de fazer o ponto alto, laço minha agulha e conto novamente. Um, dois, no terceiro ponto eu faço um leque. Então, vamos fazer assim, tá? Por toda a volta, eu vou finalizar aqui, ó, dessa forma, tá? E já volto com vocês. Bem, então aqui, ó, segui fazendo da forma que falei pra vocês, tá? Chegando aqui no finalzinho, na terceira corrente, eu fechei com um ponto baixíssimo. Agora, eu venho aqui no ponto da frente, faço um baixíssimo. E aqui no meio do leque, eu trabalho um ponto baixíssimo. Então, depois que eu chego aqui no meio do leque, eu subo uma, duas, três correntes. E aqui eu vou repetir o leque, trabalhando os dois pontos altos, uma correntinha. E mais dois pontos altos. Certo? Aqui eu repeti o leque.
Agora, eu laço a minha agulha, temos aqui esse ponto alto, ó, trabalhamos entre um leque e outro. Vamos trabalhar ele em relevo, pego pela frente, ó. Então, pego ele aqui pela frente e trabalho um ponto alto. Certo? Laço minha agulha, venho dentro do leque e vou repetir o leque. Trabalhando dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. Laço minha agulha, venho aqui, pego o ponto em relevo pela frente, puxo o fio e trabalho um ponto alto. Ó, vai ficando assim, tá? Laço minha agulha, venho dentro do leque e vou repetir. Trabalhando dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. Repetido aqui o leque, laço minha agulha, venho aqui, pego o ponto alto em relevo pela frente, ó. Puxo o fio e trabalho um ponto alto. Então, essa nossa volta será dessa forma, tá? Lacei a agulha, venho dentro do leque, dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. Laço minha agulha, pego o ponto alto em relevo pela frente e faço um ponto alto. Então, será trabalhado dessa forma aqui, tá? Então, eu vou finalizar aqui toda a minha volta, ó, e já volto com vocês. Bem, meus amores, então aqui, ó, eu dei uma adiantada, tá? Trabalhamos aqui o leque, os pontos altos em relevo, da forma que mostrei para vocês. Então, no total aqui, eu fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras, ó. Leque sobre leque e os pontos altos em relevo pego pela frente, tá? Então, ficou dessa forma aqui, ó. Agora, cheguei aqui no finalzinho, na terceira corrente, eu fechei com um ponto baixíssimo. Então, se você quiser essa parte aqui maior, só é você continuar fazendo mais carreiras, tá? Da mesma forma, ó, que mostrei pra vocês. Tá joia? Então, aqui eu fiquei com cinco carreiras, aliás, seis carreiras. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras de leque sobre leque e os pontos em relevos. Legal? Bom, então aqui eu cortei esse fio porque eu vou pegar novamente aqui o meu fio vermelho, tá? Então, eu vou passar esse fiozinho pra cá, ó. Vou passar aqui no meio. Vou passar aqui nesse ponto alto. E vou vir aqui, ó. Passar nessa correntinha do meio do leque, tá? Que eu já aproveito e prendo ele. Ó. Já aqui no meio do leque. Puxo. Tá? Fica aqui, assim. Agora eu vou pegar o vermelho. Vou prender aqui. E aqui dentro do leque, deixa eu botar ele aqui para trás, porque eu já prendo os dois, ó. Então, prendi meu fio aqui dentro do leque. Subo aqui. Uma, duas, três correntes. Já me equivale por um ponto alto. Volto aqui, trabalho outro ponto alto. Outro ponto alto. Fiz aqui três pontos altos. Agora, eu faço uma, duas, três correntes. Volto aqui, ó. Pego as duas alcinhas e faço um ponto picô. Uma, duas, três correntes. Volto novamente. Pego aqui as duas alças, fecho, faço um ponto picô. Uma, duas, três correntes, volto novamente, pego aqui as duas alças, ó. Puxo, faço um ponto baixo, formando o terceiro ponto picô. Laço minha agulha, volto aqui dentro do leque e trabalho três pontos altos. Dois.
e 3. Certo? Então, ficamos aqui com 3 pontos picô. Agora, sem fazer correntinha nenhuma, eu venho aqui, ó, num ponto alto em relevo, tá? Que a gente trabalhou. Só laço a agulha, venho aqui, ó, num ponto alto em relevo e faço um ponto alto em relevo. Ó, vai ficar assim. Laço minha agulha, venho aqui dentro do leque, faço um, dois e 3 pontos altos. Feito 3 pontos altos, eu faço uma, duas, três correntes, volto. Puxo o fio, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntes. Novamente volto, pego as duas laçadinhas, outro ponto picô. Uma, duas, três correntes. Volto, ó, pego as duas laçadas. Puxo o fio, faço um ponto baixo, formando meu terceiro ponto picô. Laço minha agulha, venho novamente aqui e termino meu leque. Fazendo 3 pontos altos. Certo? Sem fazer correntinha nenhuma, venho aqui, ó, no meu ponto alto em relevo, pego ele aqui pela frente e faço um ponto alto. Certo? Ó. Laço minha agulha, venho aqui dentro do leque, trabalho 3 pontos altos. Depois de trabalhar os 3 pontos altos, subo uma, duas, três correntes, volto, pego as duas alças, faço um ponto baixo. Fiz aqui meu primeiro ponto picô, uma, duas, três correntes, volto, faço meu segundo ponto picô, uma, duas, três correntes, volto e faço meu terceiro ponto picô. Feito aqui os 3 pontos picô, volto aqui e termino meu leque trabalhando 3 pontos altos. Certo? Então, essa nossa última volta será dessa forma, tá? Laço minha agulha, venho aqui, ó, no ponto alto em relevo e faço um ponto alto em relevo, pego pela frente. Então, vamos trabalhar dessa forma aqui, ó. Por toda a volta, tá? Eu vou trabalhar aqui por toda a volta, fazendo esse biquinho de acabamento, e já volto com vocês com a peça totalmente finalizada, tá joia? Então, vou finalizar aqui e já volto. Bem, meus amores, aqui está totalmente finalizado o nosso lindo centrinho de mesa. E olha que coisa linda que ficou isso aqui, gente. Um mimo de centro, não é verdade? Muito lindo mesmo. Esses detalhes aqui, ó, com os leques e os pontos em relevo, pego pela frente. Olha que coisa linda que ficou. Esse biquinho de acabamento. Ficou muito lindo mesmo, tá? Eu vou dizer para vocês agora a medida que ficou trabalhado com esse fio Bella Fashion, tá? E agulha 1,75. Ele ficou com, ó, 54 de diâmetro, tá? Então ficou um tamanho bem legal. Mas aí, como eu falei para vocês, tá? Você aumenta, ó, nessa parte você pode fazer o aumento e aqui também. Agora, essa medida que eu fiz, trabalhado com esse fio, ficou com 50, 54 de diâmetro. Se você quiser fazer um tapete, você faz aí com o fio número 6, número 8, tá? Que vai ficar realmente um tamanho bem legal. E vai ficar muito lindo também, tá? Bem, então, eu estou apaixonada por esse centro de mesa. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece, ó. Deixa um like. Gente, olha a minha unha. Olha aqui. Deixa um like aí no vídeo, tá? Se você não é inscrito, você se inscreve no canal, toca o sininho aí para ser notificado de todos os passo a passo aqui do canal Edinalva Moraes Crochê, tá joia? E se você já é inscrito, você curte, comenta, compartilha, porque dessa forma você dá uma força para o canal, legal?
Bem, meus amores, por hoje é só. Eu agradeço a vocês pela atenção. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meus amores. Ó.